Olá, viajante! Estou aqui no Museu de Imagem e Som, aqui em São Paulo, e está tendo uma exposição de quadrinhos que eu vi pelo meu amigo Marco e eu tinha que vir aqui conferir. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo. Não se esquece de deixar o seu like, que isso ajuda bastante a gente aqui no canal, que esse vídeo vai começar! Minha favorita. Arte, quem lembra de Riverdale? Agora vamos entrar. Eles botam isso aqui só pra gente chorar.
entendeu? Esse é o objetivo. Melhor. Amei as referências, gente. Agora a guerra com a DC. DC ganhou. Aí quando a gente chega, entra o quê? Tem um peixão lá atrás me esperando. Aquadrogo maravilhoso. Tudo bom? Essa é uma loja, com certeza, se você vem pra São Paulo, você deve visitar, porque a loja é incrível, cheia de produto incrível, você vai ficar babando e com certeza você vai gostar de vir aqui visitar. Então, se você curtiu, curte aqui embaixo, não se esquece de se inscrever aqui no canal. Eu também tô no Facebook e no Instagram como bem, e no Twitter como blog Dicas da Bia. Beijo!